Não sei se isto está tudo pronto para eu gravar. Será que está? Tá. Ok. Boas, pessoal! Eu sou o Gil e sejam muito bem-vindos ao canal Promi Malta. Hoje trago-vos aqui um vídeo que tem tudo para ser épico. That's pretty good. E é nada mais, nada menos que um draft estilo FIFA com Panini FIFA 365 André Nunes XL, coleção que acabou de chegar a Sticker Point, está lá com um fantástico desconto. Vocês podem usar o meu código canal Chrome 5, não me canso de dizer, vocês podem mandar vir lá praticamente todas as coleções. Mas como vos disse, hoje vamos fazer então um Foot Draft FIFA 365 e vai ser o melhor 11 possível. Temos então aqui a caixa de FIFA 365 em que a gente iremos abrir 11 saquetas e em cada uma destas saquetas iremos escolher o melhor jogador, ou seja, é o melhor draft possível. Eu já obtive essa informação. E quero contar com a vossa colaboração neste vídeo, deixando aí embaixo o melhor 11 possível que vocês virem sair nestas 11 saquetas. E vamos tentar bater a meta dos 23 likes. Malta, já estamos aqui no nosso estaminézinho, então, aqui com a caixa de André Nunes XL 2023. Pá, esta caixa tem uma grande pinta. Tem uma grande pinta. Cada saqueta custa 1,5€ e cada caixa traz 24 saquetas. Lembrando, na Sticker Point, a coleção está com desconto e ainda em cima disso vocês podem utilizar o canal Chrome 5. Eu não me canso de dizer porque eu preciso de malta para trocar estas cartas, porque em Portugal não há assim muita gente a colecionar esta coleção que é simplesmente linda. Só para vos dar aqui um cheirinho, linda. E olhem bem esta carta que me saiu do outro vídeo. Vejam só estas três cartinhas lindas que me saíram. Estas cartas aqui das Titan estão simplesmente lindas. Mas bem, vamos então abrir aqui a nossa caixa. Vamos tirar então 11 saquetas. E é um jogador por saqueta. É o melhor 11 possível, mas o melhor jogador da saqueta, ok? Isto aqui é mesmo estilo draft. Draft FIFA. Ora bem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 saquetas. E malta, isto tem tudo para ser épico. Tem tudo para ser o melhor draft do ano aqui no canal. Vamos lá ver. Primeira saqueta. Vamos ver quem é que nos vai ser aqui e quem é que a gente irá escolher. Eu vou tentar escolher para mim os melhores jogadores, mas e desse lado, quero também vocês escolham os vossos melhores jogadores. E depois eu vou deixar uma nota de 0 a 10 ao vosso 11. Vamos lá ver. Para já, temos aqui equipa do Inter. Aqui com, hoje já com o Onana a titular. Ele tirou a ponta a Handanovic. O Valbuena no Olympiacos. É este gajo ainda joga a bola. Depois, Alexis Sanchez, uma potencial escolha para este 11. Lucas Ocampos, três gajos para a frente. Ok. Alan e Velde do Lech Poznan. Malta, aqui destes três, e quem é que eu escolho? Lucas Ocampos, Alexis Sanchez ou Valbuena? Pá, o Valbuena acho que não. Ocampos, e pá, se fosse noutra altura da sua carreira, talvez. O Sanchez não está a jogar mal no Marselha e é ali polivalente para o nosso ataque a 3. Pode ser ponta de lança, pode ser do lado direito e puxadinho até pode ser para a esquerda. Por isso, Alexis Sanchez vai aqui para nosso, para já extremo direito. Vamos abrir aqui a nossa próxima saqueta. As cartas estão lindas, malta. As cartas estão brutais. Depois, camisolas do Manchester City. Estas camisolas também, estas cartas também estão muito bacaninhas. Ederson Moraes, o antigo guarda-redes Benfica. E eu estou muito inclinado a ser o Ederson, porque para mim está no top 3 melhores guarda-redes do mundo. Dardai do Fervar. Vlahovic da Juventus. E a malta. Anderson Capitan, olha, essas cartas são base, mas são diferentes. Ora, tá bacana, malta. E Adam. Assim, entre Ederson e Adam, eu escolho o Ederson, o Ederson, exato. Entre estes três, opa, eu vou já escolher o guarda-redes. Eu vou já escolher o Ederson. Eu acho aqui melhor que o Ederson para mim, na minha ótica, melhor só Oblak ou Neuer, acho que só diria estes dois. Vamos para a nossa terceira saqueta. Já temos extremo avançado e guarda-redes, aquela posição fulcral em campo, que às vezes é uma dor de cabeça, mas hoje não iremos ter.
mais camisolas, esta vez aqui do Clube Bruges, da Bélgica. O central Timber, olha, boa escolha, jogador que foi titular em todos os jogos do Mundial de 2022. Kovacic, do Chelsea. O Mbemba, o antigo jogador do Porto. Depois, temos aqui o jogador do River Plate, o Mamana e Benacer. Malta, aqui eu acho que, assim, aqui é entre Kovacic e Jurrien Timber. Eu acho que, pá, Timber é grande central, mas Kovacic é um médio centro do caraças. E, digamos, não está muito agarrado ao médio ofensivo, médio centro e médio defensivo. Por isso, é ali polivalente para o nosso meio campo. Por isso, eu irei escolher Kovacic. Timber, peço desculpa, mas não vai ser escolhido. Vamos aqui para a nossa próxima saqueta. E isto não está a correr nada, nada mal. Era fixe que tivesse aqui o Messi, o Neymar, o Ronaldo. Temos símbolo do Atlético Mineiro do Brasil. Dominator Codro do Fervar. Lucas Beltrán do River Plate. Arana, pode ser o nosso lateral esquerdo, lateral apreciado muito no Brasil. Fabinho do Liverpool. E Rafinha. Ou seja, vamos estar a reduzir a 3 opções de jogadores brasileiros. É assim. Epá, eu acho que nos poderá sair um melhor lateral esquerdo que o Arana. Agora, entre Fabinho e Rafinha, eu, desculpem-me os meus amigos vitorianos e do Sporting, Sportingistas, mas eu vou para o Fabinho porque ele tanto pode ser médio centro, central ou lateral direito. Claro que eu vou dar prioridade ao Fabinho no meio campo, aqui com o Kovacic para já, mas em caso estranho, eu poderei colocá-lo como central. Aqui, próxima saqueta, olha aqui, trincão. Era fixe que tivesse aqui um jogador do Sporting, ainda não me saiu nenhum jogador do Sporting nestas aberturas. Espero que seja agora. Para já, camisola do Atlético de Madrid. Mason Mount, fans favorite. Cartinhas também estão muito, muito bacaninhas. Mevila, capitão do Olympiacos, jogador francês. Angelito Di Maria. E Richarlison. Ok, aqui irei pôr de parte o Mevila e o Mason Mount, porque precisamos aqui de... Ui! E Marcelo, e o Marcelo também está aqui. O lateral esquerdo, pá, se fosse o Marcelo de alguns anos atrás, não tinha dúvidas em já o Marcelo, porque o Marcelo foi, durante muitos anos, o melhor lateral esquerdo do mundo. Mas neste momento não é. Não é, não posso mentir. Mas vocês estão à vontade para mexer o Marcelo. Ok, malta? Vocês estão à vontade para fazer o que bem entenderem. É, tá bom. É assim, entre Di Maria e Richarlison, ireis ter aqui o homem dos golos decisivos, Angelito Di Maria, que para já vai para o nosso lado esquerdo. E para já temos aqui 4 sul-americanos no nosso 11, malta. 4 sul-americanos. Vamos ver se nos cara aqui mais alguns jogadores europeus. Para já o único é Kovacic, o médio croata. Agora, temos 11 do Olympiacos. E com James Rodríguez. E não há aqui nenhum Tuga. Houve uma altura que havia aqui alguns Tugas nesta equipa grega. Game Changer do Jantadic, que pode ser uma opção muito válida para este 11. Nicolò Barella do Inter. Rubem Dias, Titan. Que carta linda, malta. Que carta linda de Rubem Dias, não é? Porra! Estas cartas estão simplesmente fantásticas. Diogo Jota e Bernardo Silva. Ei, saqueta mais difícil, malta. Temos aqui 5 top players e não sei quem é que eu vou escolher. Não sei mesmo. Malta, não sei mesmo. Temos aqui 5 jogadores de, pá, top europeu, top mundial. Bernardo, dos melhores médios do mundo. Mas eu preciso, malta, para a defesa, que não tenho nenhum defesa para já. E vou escolher Rubem Dias, porque, pá, um dos melhores centrais do mundo também, apesar de nesta última época ter passado muito tempo também no banco e aos pequenos toques que tem tido no joelho direito.
mas Rubén Dias vai ter que ser. E peço para o Diogo Jota, ou Bernardo Silva, ou Tadic e ou Barella. Mas Rubén Dias vai para aqui fazer química com o Ederson, apesar que acho que a química já não funciona no FIFA, não é? Acho, eu não percebo nada disso, é no jogo de FIFA. Aqui, próxima saquetinha. Ah, um jogo do Sporting, pá. Eu sou benfiquista, mas gostava de ver aqui um jogo do Sporting, malta. Temos o símbolo dos Reds Liverpool, 14 títulos internacionais. Neymar Júnior. Como é que eu vou conseguir pôr o Neymar nesta equipa? Bem, depois, Arnautović, captain, que não irá ser este tipo, porque já temos guarda-redes, temos aqui o Ederson. Marcus Edwards! Porquê tinhas que ir na mesma canta com o Neymar ou Edwards? Porquê? Aqui o nosso primeiro jogador Sportinguista, boa pontuação, 82, nada mal. Larsson e Harry Kane. Fui, malta. Assim, nada contra o Edwards, está a fazer, pá, talvez top 3 melhores do Sporting nesta época, sem dúvida alguma. Mas isso vai ser entre o Neymar e o Harry Kane. Aí é. O que é que eu faço? Ponho o Harry Kane aqui, ou ponho o Neymar e puxo o Neymar para a direita e ponho o Sanchez a ponta de lança. É que o Harry Kane é talvez. Eu acho, eu já vos disse, se ele tivesse numa equipa melhor e ganho títulos, eu já tinha ultrapassado o legado do Wayne Rooney. Tenho a certeza. Mas, como ainda não o ultrapassou, eu vou escolher Neymar. Apesar que o meu coração estava a dizer Harry Kane. Mas vou escolher o Neymar. E vou passar o Sanchez para a frente. Vou colocá-lo aqui. Ok. Vamos abrir aqui a nossa próxima saqueta. Só que o Neymar também pode jogar depois aqui no meio. Vamos ver. Vamos ver. Para já, equipa do Ajax. Rising Star de Harvey Elliott, médio do Liverpool. Robert Lewandowski. Ui. Acho que vou ter que inventar, malta. Acho que vou ter que inventar. Carta Dominator. Jadon Sancho. Não, vou escolher este. Vou escolher o Harry Maguire. E o Keno. Bem, malta, aqui é simples. Vou escolher o Harry Maguire. Não, obviamente não, não é? Eu aqui vou ter de pronder o Lewandowski. De pronder. E o que é que eu vou fazer aqui? Vou puxar Lewandowski para ponta de lança. Isto não está a focar, não sei porquê. Neymar vai fazer a posição que fez no Mundial do Brasil, vai para médio ofensivo centro. O Kovacic vai ficar aqui no meio-campo. Di Maria na esquerda. Alexis Sanchez na direita. Ederson na baliza, obviamente, não é? Este aqui não dá para inventar. E Fabinho para já aqui a central, mas ainda poderá ir para a direita, fazer companhia ao lado direito ao Alexis Sanchez. Ok, para já o nosso 11 está assim. Pá, Lewandowski tinha que entrar aqui no nosso 11, malta. Vamos lá ver o que é que vem aqui nesta saqueta. Símbolo do Bruges. Eric Bailly, Titan. Palavecino, do River Plate. Não conheço. Junel Alonso, também não conheço. Rodrigo. Pá, dificilmente vai entrar aqui. Já temos muita malta no ataque. Por favor, dá-me um jogador de meio campo bom. E Armani. E pá. Aqui vai ser, por exclusão de partes, vamos ter de escolher o Eric Bailly, não é? Porque os outros dois jogadores não vou escolher porque não os conheço. Por isso, Fabinho irá passar para o lado direito e Eric Bailly a central aqui ao lado de Rubén Dias, dois titãs do futebol mundial. Só que não. Rubén Dias sim, Eric Bailly teve a sua oportunidade, mas não chegou lá. Faltam-nos apenas duas saquetas para termos aqui o melhor 11 de sempre. Vamos lá ver, malta, vamos lá ver. Temos equipa do Marselha, Foca, que com Nuno Tavares, o jogador passou pela formação do Benfica e pela equipa principal também do Benfica. Depois Roberto Firmino, do Liverpool. Paulinho, do Sporting. Oh, Paulinho, isto hoje não vai pingar para ti. Paul Pogba, isto porque aí não está a focar, malta. Estou-me a passar com esta câmara. Paul Pogba, que poderá ser listo para o nosso meio-campo. Rafael Varane e Reinildo Mandava. Ui. Aqui terá que ser Paul Pogba. Não dá para inventar muito, malta. Paul Pogba vai fazer aqui
companhia a Kovacic e Neymar no meio-campo. E agora vamos aqui para a nossa última saqueta e temos que sacar aqui um lateral esquerdo. Temos de sacar aqui um lateral esquerdo, para já símbolo do United. Kevin De Bruyne. Lenglet, olha, se não sair melhor, se não sair meu lateral esquerdo, vamos ter que improvisar. Ele, por acaso, é escredino. Kimpembe, do PSG. De Ligt, bem, só defesas. Ei, malta, estamos a brincar? Estamos a brincar, assim, sai da Bruyne, não podemos escolher, não é? Não dá. Não dá, pá, não dá. Mesmo com três centrais, o quê? Vou pôr o Di Maria Ala. E vou pôr o Alex Sancela, não dá. Sai-nos depois aqui. Quatro centrais, pá, e cada um melhor que o outro, não é? Assim, por ordem, eu aqui colocaria o Tiago Silva, o De Ligt e o Kimpembe, depois o Lenglet. Por isso, pá, vou escolher o Tiago Silva. E o que é que eu vou fazer, malta? Olha, vou ter que improvisar. Vou abrir mais uma saqueta. Aquela saqueta extra que eu costumo abrir. Vamos então aqui abrir mais uma saqueta. É a saqueta bónus, que é onde iremos poder ter o nosso lateral esquerdo. Se não, vou buscar um lateral esquerdo ali aos cartes. Se não, vou ter que usar o Tiago Silva, sei lá. Bem. Equipa da Juventus, Di Maria que vai ter vindo na direita. Normalmente é o Chiesa que joga na direita, Di Maria joga na esquerda, mas ok. Kvaratskhelia, Tadic captain, Salah, dá-me um lateral, por favor. Ruben Pinto, não. Eu estava a pensar, será que ele é defesa? Não, é português, mas não é defesa. E Scoras. Malta, vai ter que ser então o Tiago Silva. Vai o Tiago Silva. Opa, o Bailly, será que pode jogar lateral esquerdo? Eu acho que não, mas. Olha. Fica assim o nosso 11. Ederson na baliza. Centrais: Tiago Silva e Rubem Dias. Improvisados laterais: Eric Bailly e Fabinho. Esquerda: Di Maria. Do lado direito temos Alexis Sanchez. No meio-campo: Neymar, Pogba, Kovacic. E na frente-ataque, talvez o melhor jogador deste 11, sem dúvida alguma. Robert Lewandowski. Malta, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar aquele mega like. São 23 likes em meta. Acho que vocês conseguem bater esta meta fácil. Um grande abraço meu para vocês todos que estão desse lado. Fiquem bem, fiquem por aí. Stay there, stay tuned, and see ya!